Avante, vamos! Ah, Jacob! Ah, senhorita Fry? Que bom vê-los! Ah, viu as últimas mentiras do Starrick?
Mentiras? Num jornal? O que aconteceu com a nova linha que estava instalando? Os cabos que encomendamos nunca chegaram. E interceptamos isto. Uma mensagem sobre mercadorias retidas no Cass College. Então vamos liberá-las. Ah, espera! Uma outra linha interceptada continha a receita de um poderoso soro alucinógeno. Eu adaptei esse mecanismo de dardos para funcionar nas suas braçadeiras. Alec, você é um gênio. Ora, isso é evidentemente mentira. Embora eu também tenha descoberto que o soro assume um estado gasoso ao ser submetido ao calor. Logo quando eu achava que você não ia se superar. Tratem de trabalhar para a pessoa certa, seus palermas. Não se preocupe. Vamos entregar seus cabos. Só mudamos o destinatário. Brooks, a mim. Foi bem merecido, ele cai muito bem. Com eles. Vai, vai, vai!
para fora! Mantenho ele ocupado! Não! Ele tinha que correr! Ele está na minha mira! Rapazes, temos que levar esse carregamento pro Sterik agora! Rooks, dispersar! On your orders! Mom.
Veneno. O Bell deve saber identificar. Cuidado, Sr. Bell. Todo tipo de empreendimento é repleto de perigos, meus amigos. Principalmente o seu. Mas vocês triunfaram novamente. Como você sabe? Entramos na era da comunicação. Eu já recebi notícias de Greenwich. O carregamento chegou em segurança, graças a vocês. Conseguiu descobrir o que mais há no carregamento? Pois sim. Eu sinto dizer, mas o veneno do Sterick já deve ter chegado ao mercado. Se ele acha que isso vai nos deter, ele está enganado.
amigos. Pior, o que faz as pessoas desaparecerem por dentro? Senhora, estou tentando ganhar a vida. Eu acho que essa sua panaceia curaria a letargia dele. Olhe pra ele! Só o fez piorar! Comprem o xarope calmante do Steric aqui! É tudo que ele bebe! Seu xarope está acabando com ele! Ele está ficando idiota! Ora, veja bem, você está afugentando meus clientes! Deu fora ou vou fazer algo que você nunca vai esquecer! Não fale assim comigo, vendedorzinho barato! O que é tudo isso, então? Ah, deu fora! Com a sua licença, madame. E você ficará bem. Isso é louco, eu mesmo perguntei na jovem. Bate já. Vamos ver quanto é isso, porco! Conte-me qual é a origem do xarope. Tudo que eu sei é que eles fazem a rota todos os dias entre os gasômetros e o hospício. Isso parece interessante. Vamos descobrir onde o xarope é feito. Que tal? Os legalistas aos presários. Revolucionários proclamam a Primeira República Espanhola. Onde ele está indo? Cuidado pra não quebrar o pescoço! Cuidado! Ele é louco! Agora! Roubem ele! Vamos descobrir onde o xarope é feito. Que tal se encontra? Receberão carregamento amanhã.
encarregado pela distribuição do xarope opera um clube de luta na fundação. O homem encarregado pela distribuição do xarope opera um clube de luta na fundição. Cuidado! Nós temos um intruso! Calma. Ei, você está em apuros. Você gosta de se divertir? Fique longe de mim! Vou cortar você em pedaços! Onde o xarope é feito? Fale agora ou cale-se para se... Na destilaria, é um prédio grande ao lado da cervejaria. Vamos acabar com a produção de xarope calmante para sempre. Encontrei você!
Fiquem de olho, rapazes. Alguém está atacando nossa rede. A destilaria pode ser a próxima. Isso vai complicar as coisas. Assustar cavaleiros respeitáveis, jovenzinho. Não sabia que bisbilhotar era considerado coisa de cavaleiro. Bisbilhotar? Senhor, eu garanto. Fiquem atentos. Rápido, para dentro. Essa foi por muito pouco. Você, jovenzinho, me deu um susto e tanto. Pensei que era um deles, mas agora percebo por que está aqui. Pelo mesmo motivo que eu estou, imagino. Eu imagino. Venha ver isto. Uma geringonça bastante impressionante, não acha? Eu já vi maiores. Datura Stramonium, ou Figueira do Diabo, como é chamada comumente. Isso vai no xarope? E nada menos que ópio. Revoltante. Absolutamente repugnante. Um jeito favorável de proceder, não acha? Encontre uma saída daqui, depressa! Mas e as outras válvulas? Tente adivinhar! Muito bem, jovens. Por quanto eles vendem essa panaceia, afinal? Ah!
teremos uma cobra de tocaia. Muito bem. Charles Darwin, encantado em conhecê-lo. Jacob Fry, o prazer é todo meu. Enquanto estava ocupado causando estragos, encontrei isto. Indica que uma amostra de cada lote foi enviada para o Hospício Lambert. Oh, será que já é horário de visita? Não seja apressado, Sr. Fry. Muitas pessoas trabalham em Lambert. Não vai querer atenções indesejáveis. Então cadê a diversão? Nem todos os problemas podem ser resolvidos com explosões. Às vezes, um pouco de discrição é melhor. Está ficando tarde. Encontrarei com você no hospício para continuarmos a nossa investigação.
Thank you.